2022 Aerobic Gymnastics World Championships just started here in Guimarães. Let's meet the Portugal trio. Thank you so much, guys. Please, your names. How was your feelings today to be on the stage? I'd like the coach talks about the preparation, and you please explain also the theme of the competition. So, hi, my name is Diogo, and I felt great doing my trio routine. I felt amazing doing it. It was lovely. Hi, I'm Cynthia. Okay. This is my first. Eu sou a Cynthia, é a primeira vez que estou cá e estou-me a divertir muito. Olá, eu sou o João Salvado. Este já é o meu terceiro campeonato do mundo, mas são sempre sensações diferentes e eu gosto mesmo muito de estar cá. Olá, eu sou a Raquel, uma das três treinadoras do trio. É a primeira vez que estou a fazer um trio com estas condições e para mim foi o melhor até agora. Fantástico. Qual é para vocês, gente, essa importância de ter atletas pelo primeiro campeonato e atletas mais experientes no grupo? Quanto isso ajuda vocês a fazerem uma Portugal cada vez mais forte? Então, eu acho que é muito bom, porque, por exemplo, eu e o Diogo já temos alguma experiência neste tipo de campeonatos, há alguns anos mais, e assim é a primeira vez, portanto nós podemos ajudá-la e tentar explicar um bocadinho como é que isto tudo acontece, e é sempre bom estar cá com outras pessoas também. Fantástico. E qual é o tema dessa coreografia que vocês apresentaram hoje? Então, a temática da nossa coreografia é baseada no estilo de árabes, o Egito e desses géneros. Por exemplo, a Cíntia é a nossa rainha e nós os dois não passamos só dos criados da Cíntia, e então os criados da rainha, e essa foi basicamente a temática do nosso trio. Eu acho que nós conseguimos mostrar a temática do nosso trio e acho que foi fantástico. O próprio sentimento dos três acho que foi excelente. Fantástico. I would like you please explain a little bit about the theme now in English. Okay. So, the theme about our trio was basically like the Egyptian theme, you know. Cynthia was our queen, we are servants to her, and I think we were able to transmit the theme to everyone, so yeah, we just felt amazing doing it and performing it. Thank you so much. Thank you. Good luck for the results, and now, time for the picture. A beautiful picture like this. There. Something, yeah, super.